Salve galera, mais um Arena Asking, agora o skatista aí, ó, Pedro Lemos. Salve, então, vou dar continuidade na linha do Murilo Antunes, Batata. Ele terminou com um nollyboard de front e me pediu pra dar um flip crooked de back. Aí vocês conferem a linha aí, certo? Valeu! Got my house way before the bedtime with the goons in the G-Ride on the test drive. Guns in the stash, who the fuck wanna trip? I fuck with your hoes, but don't fuck with my clique. We murder your style, we smoke loud in this bitch. Gang unit pulled me over when they seen us in the whip. Gang unit pulled us over when they seen us in the whip. I didn't wanna do it, but I had to sell dope. I didn't wanna do it, but I had to sell dope. Bom galera, como vocês conferiram, o Pedro concluiu a linha, acertou a manobra que o Batatão pediu, que foi o Flip Crut Cabreiro. Valeu. E agora eu pergunto pra você, quem você quer ver no próximo Arena Asking e qual manobra você tá pedindo pra ele aí? Então, vou aproveitar que o Gabriel Júnior tá passando tempo aí por São Paulo. Vou pedir ele pra dar um Nolly Hill de front City Crooked ali no palquinho ali, que eu tô ligado que ele volta. Que moleque é cabreiro, inspiração. E é nóis. É isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, compartilhe nas redes sociais, se inscreva no canal. O próximo Arena Asking vai ser o Gabriel Júnior. Aguardo. Mama tried, but there ain't no thing like homie love. I keep on getting faded. Mama tried, but there ain't no thing like homie love. That's how we do it in LA.